todos nós gostamos muito de você. Você é uma amiga muito legal e sempre foi bem. Me lembro quando te conheci lá no balãozinho, fazia 11 anos. Eu me lembro como se fosse ontem. Passamos por todos os anos juntos, agora estamos aqui no Itaú. Yeah. Parabéns, Gabi. Pelos 14 anos, já faz muito tempo que nos conhecemos. Desde o sexto ano, quando tinha 11 anos, ela também tinha 11 anos, lá no sexto ano. Parabéns, Gabi, pelos 14 anos, pois já faz muito tempo que nos conhecemos. Hoje é seu dia especial, seu dia que acontece uma vez por ano. Ano que vem será 15, ano que vem será 16. Parabéns, Gabi. Pelos 14 anos, parabéns, Gabi, pelos 14 anos, pois já faz muito tempo que nos conhecemos, faz exatamente alguns 3 anos. Parabéns, Gabi, pelos 14 anos, parabéns, Gabi, pelos 14 anos, pois já faz muito tempo que nos conhecemos. Então hoje é seu dia, aproveite o seu dia. Parabéns, Gabi, pelos 14 anos, hoje é seu dia, aproveite o seu dia. Parabéns, Gabi, pelos 14 anos, hoje é o seu dia, aproveite o seu dia. Parabéns, Gabi, pelos 14 anos. É isso que eu tenho pra falar. Parabéns, Gabi, pelos 14 anos. Parabéns de mim e de todos os meus manos. Parabéns, Gabi, pelos 14 anos. Parabéns de mim e de todos os meus manos. Parabéns, Gabi, pelos 14 anos. Parabéns de mim e de todos os meus manos. Parabéns, Gabi, de todos os meus manos. Pelos 14 anos. Parabéns, Gabi. Parabéns, hoje é seu dia. Parabéns. Bom, Gabi, todos nós desejamos um feliz aniversário para você, todos nós gostamos muito de você, então tenha um feliz aniversário.